Amigos da RTV, viemos aqui à cidade de Saga, no Hospital São Donato, desta vez para trazer boas notícias. Tanto está se falando de falta de leitos de UTI, aqui, lá, colá, não é exclusividade apenas na nossa região, é no Brasil inteiro, mas quando se consegue novos leitos de UTI, a gente tem que comemorar, tem que fazer matéria. E o mais importante não é para daqui 2, 3 meses, é para curto prazo, já na outra semana. Que história é essa? Júlio De Luca, diretor do Hospital São Donato, um abraço. Então, nós em conversa com o governo do estado, através da Secretaria de Saúde do Estado, nós conseguimos que o Hospital de Sara vai habilitar mais 10 leitos de UTI exclusivamente para Covid, né? E o hospital tinha um espaço bastante generoso, que era o isolamento da pediatria, e com uma ilha já pronta, então seria praticamente uma UTI já montada, né? Até o dia 31 de junho, de julho, nós queremos estar com tudo pronto para dia 1º de agosto a gente já começar a receber o primeiro paciente COVID nesses novos 10 leitos de UTI. Na sexta-feira agora, ou mais tardar na segunda-feira, o governo do estado nos garantiu que vai nos encaminhar os 10 respiradores e mais 10 monitores, né? E aí o restante ficaria por conta do Hospital São Donato. Em cima disso, o município de Sara vai nos ajudar com um recurso também em torno de R$200 mil para a gente fazer frente a algumas despesas que a gente vai ter inicialmente agora, como ar-condicionado, computadores, né? Algumas modificações imediatas que a gente tem que fazer. Mas realmente é uma realidade, é um contrato para 90 dias, né? Podendo se estender até dia 31 de dezembro, mas essa dificuldade, essa pandemia demonstrou algumas deficiências que a gente tinha aqui não só na nossa região, mas no Brasil e no mundo, né? Que eram a falta de leitos de UTI. Eu não acredito que depois deles serem habilitados, algum dia vai fechar esses leitos de UTI, até porque a sociedade não vai aceitar. E nós vamos, a partir dessa pandemia, olhar com outros olhos a saúde. E aí que eu ia chegar nesse ponto, né? O importante disso tudo, já que a gente está sofrendo tanto com essa pandemia, o lado bom disso é que lá na frente a estrutura de saúde vai estar um pouco melhor, né, Júlio? Com certeza. Nós vamos estar mais capacitados, né? Mais habilitados para atender a comunidade, atender toda a região. E tem que se dizer que esses leitos de UTI que estão hoje no Hospital São Donato, eles não são do Hospital São Donato, eles estão à disposição do estado, né? Através de uma regulação que determina o paciente que entra na nossa UTI. Então, ele vem de todos os cantos do estado de Santa Catarina, né? Então, é para servir realmente a comunidade, a população. Com esses 10 leitos de UTI que o Hospital São Donato vai ganhar, conseguiu, lutou, chega a quantos leitos no total? Como é que funciona a distribuição, né? Então, nós vamos ter, a partir disso aí, vamos ter 20 leitos de UTI, né? O Hospital São José está, se eu não me engano, com 60 leitos de UTI, então a região vai ficar com 80 leitos de UTI, né? É um número bastante razoável, né? Não seria ainda o ideal, né? Mas é bastante razoável já para a nossa região. Para amanhã desta quinta-feira, quais são os últimos números de informações da Covid aqui no hospital? Então, hoje nós temos 2 leitos de isolamento na UTI que são determinados para a Covid, né? Eles estão ocupados. E nós temos 5 pacientes na nossa clínica em isolamento, né? Que a Covid e que não estão necessitando no momento de UTI. Eu estava acompanhando que aqui a maioria é de Criciúma, que história é essa ou não? Sim, nós recebemos pacientes do Balneário Rincão, de Morro da Fumaça, de Jaguaruna, de Araranguá, de Furquilinha, tem bastante
pessoas, de Criciúma também não é diferente. E o Hospital São Donato é um hospital que tem a porta aberta 24 horas. Júlio, algumas semanas eu estive conversando aqui contigo sobre a questão da falta de remédio, que era um pedido de todo mundo, era pedido, não chegava. Como é que está essa situação hoje? Então, essa situação hoje ela está praticamente normalizada, né? Nós conseguimos comprar em torno de 3 mil bloqueadores musculares, né? Até numa conversa com o secretário de Saúde do Estado, que eles receberam esses kits anestésicos do governo federal, mas foi numa quantidade bastante pequena, só para os hospitais próprios do estado, né? E agora nós já temos uma promessa também de um outro laboratório que poderá nos fornecer em torno de 2 mil ampolas também. Então, hoje, a falta desse medicamento, que são os bloqueadores musculares, o hospital está razoavelmente bem garantido. E a questão de atendimento de pessoas que vêm se consultar para saber se tem convite, passar pelo centro de triagem, passar aqui pelo hospital, tem aumentado a cada dia? Como é que está funcionando? Ah, ela disparou a curva para cima, né? Infelizmente. Nós estávamos atendendo 30 pessoas por dia. Nas últimas duas semanas, nós estamos atendendo em torno de 80 a 100 pessoas por dia. Ela mais do que triplicou os atendimentos. Nós temos um centro de triagem até as 8 horas da noite, exclusivo para a Covid, né? Mas o movimento está bastante grande mesmo, as pessoas têm que se cuidarem. Então, meus amigos, o diretor aqui do Hospital São Donato, Júlio De Luca, se o movimento aumentou, não é à toa que o hospital está se estruturando, está trazendo mais leitos de UTI, vai ter uma repaginação muito legal, que em breve a gente também vai contar aqui na RTV. É uma situação boa. E meio a tantas notícias ruins, a gente traz uma boa. Ou 10 notícias boas, que são 10 novos leitos de UTI.